Hocam benim aniversarım var. Acelerada Salve aí galera, firmeza total, sejam todos bem-vindos a mais um vídeo. Estamos começando mais um vídeo estralo, mano. Hoje a gente vai trabalhar, também indo trabalhar cedão hoje, mano. Acabei de acordar, tá ligado? Acabei de acordar, já pulei da cama, já tô indo trampar, pleno domingão. Rapaziada, eu tô fazendo aniversário hoje aí, mano, pleno domingão. A gente tá fazendo aniversário, a gente tá indo trampar. Então é isso aí, mano, tô fazendo aniversário. Hoje é dia comemorativo, hoje é minha data, tá ligado? Então vamos trampar. Até 6 horas tem chão ainda pra gente trampar, domingão. A gente é guerreiro, a gente vai pra cima, tá ligado? Desse jeito. Então, espero que vocês curtam aí os vídeos que tá entrando no canal. Já vamos deixando seu like, vamos se inscrever no canal, compartilhando pra geral. E eu acho que esse ano a gente bate 10 mil inscritos ainda no canal, se Deus quiser. Então, no colo. E hoje, galera, eu tô trazendo um assunto bastante da hora aí pra vocês aí que tá curioso aí. Eu peço desculpa aí por eu tá me falando desse trampo. Tá, rapaziada, então eu tô. Ó, barulhão, chama o tal. Meu tiozão empurrando nós aí atrás. Vem, tio. E hoje eu vou falar pra vocês. Meu colo ainda. Fechar o vidrinho aqui, velho. Esqueci de fechar o vidro. Não me deu nenhuma manutenção até agora. Vou falar pra vocês de verdade mesmo. A manutenção do Polo compensa. Já deu seta pra cima e virou pra lá, mano. Muitos me perguntam, será que compensa a manutenção do Polo e tal? Que eu vejo bastante o cara falando, ah, o Polo é bebão, o Polo tá muito manutenção, o Polo tá não sei o que, o Polo é ruim, o Polo não sei o que. Velho, realmente quem critica o Polo não tem pra falar de começo, velho. Porque eu também antes de ter, eu achava que o Polo não ia me trazer conforto e tal, me trazer as coisas boas que ele tem, tá ligado? Que não ia dar certo. Realmente, eu pensei errado. Depois que eu adquiri o Polo, velho, você é louco. Tá excelente, velho, excelente de verdade. Se não fosse, eu não falava pra vocês, mas vai.
respondo. Seu comentário, você que tá assistindo o vídeo, já respondi. Eu não deixo ninguém no vácuo. Sempre tô ali vendo os comentários. Sempre tô baseando meus vídeos pelos comentários. E é assim que tem que ser. A gente vai pra cima. Deixa um pouquinho aqui pra entrar um solzinho. Domingão é brabo trampar, rapaziada. Mas a gente tem que trampar, não tem jeito. Pra quem acha que eu conquisto as coisas fáceis assim, claro que não. Sabe aí, eu comprei o Polo 2008. Meu Polo é completaço, pretão. Foi um carro que eu sempre pedi pra Deus. Eu sempre falava com Deus, falava: Deus, me abençoe, me proporciona um carro, tal, aparece um carro pra me comprar, tal, desse jeito. Porque quando você vai pedir pra Deus lá, velho, falar até os detalhes, velho, das coisas que você quer, tá ligado? Eu falei que eu queria um preto, quatro portas, completo, com som já no painel assim, ó, sempre tive o sonho de ter, realizei, Deus me proporcionou, então sou muito grato a Deus, primeiramente. Talk back to you. Say you like that. If I hate you.